comentar, se alguém for comentar alguma coisa. Mas aqui é só se já tá liberado o áudio. Agora tá aparecendo. Tá, eu vou pedir, eu vou ligar pro meu colega ver se tá tudo certo ali, mas tá liberado o áudio e tá gravando. Tá. Só as duas linhas. Olá, pessoal. Boa tarde a todos os nossos participantes, né? Informo vocês que essa palestra vai ser gravada o tempo todo e a gente vai disponibilizar o link via YouTube do IFMT, no canal do IFMT, para que vocês tenham depois em mãos e possam usar e utilizar essa palestra, tá? Essa é a doutora Josilete, ela é delegada da Delegacia da Mulher aqui no, em Cuiabá, e ela vai estar nos ajudando nessa palestra, porque a gente sabe que nós temos diversas realidades, são 19 campi do IFMT, né? E em diversos municípios, a gente tem Alta Floresta, em Guarantã, em Juína, a gente tem vários locais, não somente aqui em Cuiabá, unidades nossas, e a gente tem escutado alguns relatos de casos, o que que eu faço, né? A criança chegou, na adolescente, no caso, chegou na escola, e a gente percebe que teve algum tipo de abuso em casa, né? E o que que deve ser feito? Essa é uma ação dessa palestra vinculada ao nosso programa de extensão Teresa de Benguela, né? Que o edital, ele finalizou as inscrições no domingo, ontem, né? A gente está para selecionar novas propostas para atender mulheres em vulnerabilidade social. Né, incentivá-las ao empoderamento via empreendedorismo. Né? Então, nós gostaríamos que vocês aproveitassem essa palestra, né, até mesmo para atender essas mulheres que vocês vão estar atendendo depois que selecionar os projetos. Aí atender também nossos estudantes, né, e atenção para servidoras do campus. Né? A gente não pode esquecer também que nossas servidoras podem passar por situações de violência doméstica e familiar. Né? E todas merecem esse acompanhamento, merecem orientação. Tá? Doutora Gisele, seja bem-vinda, tá? Fique à vontade. Obrigada. Bom, vamos lá então. Uma boa tarde para quem for me ouvir depois, um bom dia, uma boa noite. Foi com muito prazer que eu recebi o convite de estar aqui no Instituto fazendo então essa explanação a respeito, né, da violência contra a mulher. O que me foi dito anteriormente é que os profissionais, né, precisariam então de uma explanação acerca de alguns detalhes, alguns aspectos relacionados à violência contra a mulher, especificamente à violência doméstica. Então, hoje aqui eu vou tentar explanar um pouquinho a respeito, né, de alguns aspectos, né, propriamente da violência contra a mulher, também da Lei 11.340. Eu creio que todos nós já sabemos, já conhecemos a Lei Maria da Penha. A Lei Maria da Penha, ela é muito difundida, né, no Brasil e aqui no nosso estado de Mato Grosso. A própria Delegacia da Mulher aqui em Cuiabá tem trabalhado nessas, né, palestras em escolas, em eventos. Nós temos um projeto também da Delegacia Móvel aqui de Cuiabá, onde nós levamos todo esse conhecimento aos bairros de Cuiabá. Então, nós cremos que todos conhecem a Lei Maria da Penha, né? Hoje você vai numa escola, pergunta para as crianças, quem sabe a Lei Maria da Penha? E todas as crianças levantam a mão. Alguns detalhes é que fica, né, sem o conhecimento. Mas nós vamos tentar então passar aqui alguns aspectos sobre isso, sobre o atendimento. Me foi dito que alguns profissionais do Instituto aqui não têm conhecimento ou gostariam de obter mais informações a respeito de como essa vítima deve ser atendida, né? Como saber se uma pessoa, se uma vítima está sofrendo violência doméstica ou violência, e também a respeito da rede, como que funciona essa rede de atendimento. Então, tudo isso nós vamos falar aqui, para que nós possamos então ter um maior direcionamento. E desde já eu gostaria de esclarecer o seguinte: como esse programa é um programa que nós buscamos então estar tá levando essas informações para vocês de uma forma à distância, é lógico que pode ser que nessa data aqui de gravação não tenhamos, né, todos assistindo essa explanação. Então, no decorrer do tempo, eu já me coloco à disposição, caso você que vá assistir a posteriori o vídeo possa vir a ter algum tipo de dúvida, né, venha a ter algum tipo de questionamento, possa estar entrando em contato então com o Instituto. Eles vão estar passando essa
essa dúvida para mim, eu posso responder via e-mail, posso responder pelo WhatsApp e tentar esclarecer, principalmente para você que está aí no interior do estado, em cidades longínquas. Nós sabemos que nós temos aí cidades bem distantes, né, de lugares em que exista uma delegacia da mulher à disposição para atendimento. Então, você que tiver uma dúvida, né, se porventura não for neste momento, você pode estar entrando em contato aqui com a Leia, que nós estaremos respondendo posteriormente as dúvidas. Então, vamos começar, né? Falando então em violência contra a mulher, gostaria de passar o slide aí para vocês, já seria na primeira tela. Então, vocês vão verificar aí que a violência contra a mulher, ela é definida, né? Ela recebeu uma definição na Convenção de Belém do Pará. E ela é definida como qualquer ação ou conduta baseada no gênero que cause morte, dano ou sofrimento físico, sexual ou psicológico à mulher, tanto no âmbito público como no privado. Então, essa convenção, ela é uma chamada Convenção de Belém do Pará, ela foi adotada pela Organização dos Estados Americanos em 94, né? E foi definido, então, o que seria aí a violência contra a mulher. A gente sabe que, e assim, o meu propósito hoje aqui não seria falar sobre o histórico da violência contra a mulher no mundo, principalmente no mundo ocidental, mas a gente sabe que a violência contra a mulher, ela vem justamente dessa sociedade patriarcal, né? Nós temos aí, se nós formos estudar as teorias e aquilo que os arqueologistas falam e descobriram, nós sabemos que a sociedade patriarcal que definiu esse papel de homem e mulheres. Até então, mais ou menos 600 anos antes de Cristo, começa então em Atenas essa definição propriamente dita do que seria uma sociedade patriarcal. Então, esse modelo em que define que o homem ele sai para caçar, que o homem tem que ser forte, que o homem é viril e a mulher é dócil, a mulher é meiga, a mulher cuida da casa, foi definida já então antes de Cristo. Então nós temos aí muito mais de 3 mil anos, né, nessa questão de colocação da mulher nesse campo, né, um campo de dependência, um campo de o ser mais frágil. Então, hoje nós vivenciamos a violência contra a mulher, na verdade, como uma expressão dessa sociedade patriarcal. Então, ali nós definimos, então, o que é violência contra a mulher. E aí, pode passar para frente um pouquinho, nós vamos ter a violência contra a mulher no contexto brasileiro, ou seja, no cenário brasileiro. Se nós estamos falando que nós temos 3 mil anos aí andando nessa sociedade patriarcal, e imagina no cenário brasileiro. Cenário brasileiro, também herdamos, né, essa cultura tem raízes, inclusive, numa sociedade que era eminentemente escravocrata, construída a partir do modelo que é um modelo colonizador, né, que veio, que se instalou no Brasil. Então, para vocês terem uma ideia, está aí no slide, no Brasil, até 2002, quando o novo Código Brasileiro foi sancionado, nós tínhamos lá no artigo 233 a seguinte expressão: o marido é o chefe da sociedade conjugal, né? Então, função que exerce com a colaboração da mulher. Para vocês terem uma ideia do segundo plano em que a mulher ela era colocada. E isso ainda em 2002, nós tínhamos aí em vigor, né, esse artigo no Código Civil Brasileiro. Então, na nossa sociedade brasileira, nós ainda temos muitos resquícios patriarcais, resquícios de uma cultura machista, de uma cultura o quê? De posse da mulher. E aí, então, como é que nós identificamos essa violência? Podemos passar, então, o próximo slide. Nós identificamos essa violência de gênero todas as vezes que nós observamos esse poder de dominação do homem contra a mulher. Então, todas as vezes que nós temos uma relação, um relacionamento em que você observa que existe esse poderio, essa dominação
do homem para com a mulher, nós estamos tratando aí da violência de gênero. Então, como está aí bem explicado, que revele uma concepção masculina de dominação social propiciada por relações culturalmente desiguais, ou seja, porque já vem da nossa cultura essa desigualdade entre os sexos, né, feminino e masculino. Então, estabelece-se uma relação de poder, né, e, ao mesmo tempo, uma relação de submissão que chega mesmo até o ponto de dominar o próprio corpo da mulher. E aí nós vemos expressões como objetificação do corpo da mulher. A mulher se torna, inclusive, objeto de desejo, né, ao homem. Então, o homem passa a ver a mulher como um objeto e como se ele dominasse o corpo da mulher. Então, ele passa naquela relação a mandar na mulher e, para ele, aquilo que ele decide é aquilo que ela deve fazer. Então, todas as vezes que nós encontramos dentro de uma relação entre um homem e uma mulher esse tipo de dominação, de domínio, nós estamos falando de violência de gênero. Essa é a violência de gênero. E aí, podemos, então, passar para o seguinte slide. O slide seguinte vai estar explicando como uma vítima sabe que ela está vivenciando a violência doméstica. Nós poderíamos aqui elencar vários questionamentos, várias perguntas que ajudam, né, uma pessoa a entender se ela está passando por uma situação de violência doméstica. Essas perguntas aí, elas foram colocadas numa matéria de uma revista portuguesa que falava sobre violência de gênero e foram elencadas, então, 14 perguntas para que a pessoa pudesse que, quase que fazer um teste, né? Então, veja bem lá, a pessoa que hoje, ela não entende, ela não sabe se ela está vivenciando ou não uma violência contra a mulher, contra ela, uma violência de gênero, uma violência doméstica, ela pode se fazer essas perguntas aí. Você tem medo ou receio do seu parceiro, né? Você tem a sensação de que você necessita andar em pontas dos pés ou sem fazer qualquer barulho para você não despertar a fúria do seu companheiro? Alguma vez você teve a sensação de que você tinha alguma coisa errada, mas você não sabe nem bem o quê? Você já perdeu o seu amor, todo o seu amor ou respeito pelo seu companheiro? O seu parceiro é uma pessoa muito atenciosa, a maior parte do tempo, mas assim, de vez em quando ele consegue ser um pouco sarcástico, ele é cruel com você? Por vezes ele faz você sentir que você está à beira da loucura? Ou você pensa em maneiras de matar o seu parceiro? Vamos nas próximas perguntas aí. Pode passar. Você acredita que ele é capaz de te matar num acesso de violência? Tem muita gente que sabe responder essas perguntas com sim, né? O seu parceiro disse-lhe alguma vez que mataria você? Ou brincando, ou de alguma forma mais contundente? Ele tentou já cometer suicídio? Você ou ele foram vítimas de violência quando vocês eram crianças? Ele obrigou você a fazer alguma coisa contra a sua vontade? Perdeu o contato com a maioria dos seus amigos desde que está com ele? Muitas mulheres perdem o contato por pedido, né? Por conveniência do marido. Olha, você não pode, olha, não fica bem, olha, agora somos só nós dois. Então, tem muitas mulheres que vivenciam essas situações de hoje não poder ir na casa do parente, na casa do familiar. Você se sente isolada, como se você não pudesse procurar ajuda em lado algum e pensa que ninguém iria acreditar em si mesmo, mesmo que você tentasse? Você perdeu um emprego já? Ou algum emprego por causa do seu companheiro? Ou alguma outra oportunidade? Uma oportunidade de fazer um curso, oportunidade de estudar, de voltar para a faculdade? Você se sente emocionalmente para baixo? Então, essas perguntas aí elencadas são todas parte, então, de perguntas que podem ser feitas, né, para uma vítima, para que ela possa se identificar, entender. Sim, eu tenho. É lógico que tem muitas perguntas, muitas situações aí que, de repente, ela possa estar vivenciando que não tem a ver com a violência doméstica. Mas se você observar que mais de 3 perguntas com sim aí, ela pode sim estar numa situação de violência doméstica, você vai entender então que é necessário essa ajuda, que é necessário que se busque uma ajuda, né, em relação a isso. E aí nós temos então, eu coloquei para vocês terem uma ideia, esse gráfico, que é um gráfico
É muito conhecido esse gráfico, né? Que se chama o ciclo da violência. Se nós entrarmos no Google, né, hoje, nós temos vários gráficos demonstrativos do ciclo da violência, né? Tem os que mudam a figura, mas o gráfico em si, ele é sempre esse, né? Do ciclo da violência. Tem mulheres que vivem, né, estão vivenciando esse ciclo e elas ainda não acreditaram ou ainda, né, não chegaram à conclusão que elas estão vivenciando esse ciclo de violência. E todas as mulheres hoje que se encontram nesse ciclo de violência, elas passam por todas essas fases. Então hoje você tem aí, né, a fase que seria de uma pré-tensão, que é essa antes aí do aumento de tensão, essa setinha. Então são aqueles relacionamentos em que a pessoa ainda está com o agressor, ela vive uma fase de uma pré-tensão, que seria aquela fase em que ele ainda, né, está aumentando a tensão, ele está tratando ela de uma forma possessiva, ele é um namorado ciumento, mas ela casa com ele mesmo assim, acreditando que ele vai mudar no casamento, ou já é casada com ele e ele é aquele tipo que ele que define as coisas para se fazer, é ele que define a roupa que ela veste, é ele que define aonde ela vai. Então é uma fase em que vai se aumentando essa tensão. Com o tempo ele vai meio que sufocando então essa vítima, né? Começa-se então o aumento dessa tensão. É a hora em que ele começa a esboçar aqueles desejos dele, né? De xingar você, de xingar essa vítima, de repente ameaçar, olha, se acontecer alguma coisa, eu posso fazer isso com você, se acontecer algo, eu não sei o que eu faço, né? Eu posso acabar com a sua vida, ou eu posso acabar com a minha vida. Então, é essa fase do aumento da tensão. Desculpa. Então, esse ciclo vai aumentando. Até que os xingamentos, eles começam a aumentar, as pressões, as coações, né, para cima dessa vítima começa a aumentar, até que ele chega a um ritmo de ataque violento. Ou seja, ou ele vai dar uma crise de nervos e vai xingar essa pessoa em público, e em algum lugar, frente a outras pessoas, ou ele vai dar um tapa nessa vítima, ou ele vai, de repente, fazer algo pior, né, contra essa vítima. Muitas vezes a mulher que já vivencia esse tipo de ciclo de violência, conforme ela vai vivenciando, essa agressividade ele vai aumentando desse autor. Então, depois que esse autor ele faz esse ataque violento, que seria o momento da briga, o momento em que ele parte para cima, né, que ele agride essa vítima, aí ele tem um outro momento, ele passa por uma outra fase, que é a fase do perdão, né? Se é um agressor que ele ingere bebida alcoólica ou que é usuário de drogas, ele vai fazer o quê? Ele vai prometer que ele vai parar de usar, de beber, né? Se é alguém que saía muito, eu vou parar de sair, né, para não acontecer, vou mudar. É a fase das promessas, né? Então se entra na fase da lua de mel. É a fase que o autor ele promete mudar, ele pede perdão. Se é alguém que tem condições financeiras razoáveis, ele vai comprar um presente para essa vítima, ou vai convidar essa vítima, vamos fazer uma viagem, né? Pessoas que muitas vezes dizem, olha, vamos mudar daqui, porque os vizinhos todos estão sabendo, né, do que aconteceu, daquela agressão. Então, muitas vezes, aquele casal até muda de cidade, de residência. Vamos começar uma vida nova. É a fase da lua de mel. Até que esse agressor, né, com o tempo, a vítima muitas vezes ela acredita nessa mudança. E essa fase da lua de mel é uma fase que geralmente as vítimas procuram uma delegacia de polícia para denunciar depois daquele ataque violento. E quando o autor entra nessa fase da lua de mel, geralmente elas retornam na delegacia para elas dizerem que elas não querem mais levar adiante aquele procedimento criminal contra ele. Por quê? Porque ele prometeu que ele vai mudar. Olha, nós mudamos de endereço. Olha, ele fez isso aqui. Ele disse que não vai mais beber. Olha, ele está frequentando a igreja. Ele começou um tratamento. Então, é a fase em que a vítima ela adquire aquela esperança de que ele vai mudar, né? De que o relacionamento vai consertar, né? E vai ter, então, uma nova chance para aquele relacionamento.
Porque, como eu sempre costumo dizer, ninguém casa querendo separar, né? Isso todos, acho que casam, querem viver com aquele cônjuge, com aquele companheiro. Então, as mulheres também são assim, né? Nós casamos querendo continuar. Nesse momento, existe uma esperança para a vítima de que aquilo pode mudar. Então, é a fase da lua de mel, que ele promete. Se ela não quebra o ciclo de violência, e se aquele homem é um agressor, ele vai continuar, então, nesse ciclo de violência. Até que chega um momento que ele vai aumentando a tensão e assim novamente. Por isso, nós temos esse gráfico que ele é muito claro nessa definição do que uma vítima de violência ela sofre, ela passa. Em seguida, então, nós temos aí alguns aspectos que nós podemos esclarecer aqui. Como reconhecer uma vítima, então, de violência doméstica? Você que é profissional, você que tá lidando, né, com pessoas, com mulheres, com adolescentes que estão namorando já, em fase de namoro, como é que você faz para você reconhecer uma vítima, né, de violência doméstica? Primeiro, é importante esclarecer aí, a gente até colocou, que a violência doméstica ela não escolhe, né? Ela não escolhe raça, ela não escolhe classe social, ela não escolhe cor, ela não escolhe religião. Então, a violência doméstica é importante para nós que vamos lidar com isso, é importante deixar bem claro que a violência doméstica ela pode estar presente em qualquer situação, em qualquer sociedade está presente, né? Em qualquer classe social. Às vezes a gente imagina, né, que dependendo do grupo social que você está ali inserido, não existe violência doméstica. E muitas vezes ali existe. Então, aspectos que nós podemos observar, aí eu coloquei alguns aspectos físicos, né, como hematomas pelo corpo, né, de repente você conhece aquela pessoa, uma mulher, uma moça, uma jovem, uma adolescente, e você, de repente, você sabe como ela é fisicamente e ela começa a aparecer com manchas no corpo, né, usando óculos escuros, geralmente sem tirar aqueles óculos escuros, né, não se sabe. Você pergunta para ela a razão, geralmente ela vai te dar uma razão que você não vai considerar como sendo uma razão verdadeira, né. Outro tipo de aspecto que a gente pode notar, mulheres que choram, né, choram com mais frequência. Uma vítima de violência, ela tem choros, às vezes por causas não aparentes, que a gente não imagina que aquilo ali pudesse emocionar, né, a pessoa, e ela chora. Tremores também, é possível observar pessoas que vivenciam uma violência doméstica, principalmente em casos de mulheres que vivenciam cárcere privado. O tipo de violência que é praticamente em cárcere privado, essas mulheres, elas desenvolvem um sistema nervoso abalado muito grande. Então, você vê essas pessoas, elas são mais agitadas. Transtorno alimentar também é muito comum em vítimas de violência doméstica. As DSTs, né, que são as doenças sexualmente transmissíveis, tá aí. As pessoas que trabalham com a saúde, que podem falar mais sobre isso, né? Porque são mulheres que procuram postos de saúde com doenças, com DSTs, e muitas vezes provenientes de parceiros, e elas vivenciam a violência doméstica. Os abortos espontâneos, então, uma das causas, né, dos abortos espontâneos são a violência doméstica, e a gente tem relatos disso dentro das delegacias, né, de parceiros ou conviventes que agridem as mulheres chutando a barriga, muitas vezes não querendo, por não aceitar, né, um outro filho, muitas vezes já vem de um relacionamento com mais filhos e aí ele não queria um outro filho e ela vem engravidar e ele então diz que vai matar o filho, chuta e derruba e dá soco, e esses tipos de agressões também provocam abortos espontâneos. Então, são aspectos físicos que nós devemos considerar que são existentes em vítimas de violência doméstica. E também aspectos psicológicos, né? Como isolamento do grupo. Mulheres que vivenciam a violência doméstica, elas geralmente elas têm esse medo, esse temor por situações corriqueiras, né? Elas vivem sempre meio que um certo pânico, né? Ela também é o tipo de pessoa que ela não é feliz, né? Que a gente chama de uma falsa felicidade. Então,
Você percebe que é uma pessoa que ela se esforça um pouco para ela estar sorrindo quando ela precisa sorrir, para ela interagir. Mas são pessoas que elas não têm o porquê elas estarem felizes, né? E também podem apresentar ansiedades, né? E sintomas relacionados à depressão. Em seguida, aí, no próximo slide, nós vemos alguns sintomas que são comuns em vítimas de violência psicológica. Né? Esse estudo foi feito, né, por um grupo de psicologia e eles focaram então em alguns sintomas que essas vítimas elas podem possuir, vítimas no caso de violência psicológica. Então, dentro da violência doméstica, nós temos aí a figura da violência psicológica. E para essas mulheres que vivenciam essa violência psicológica, foram encontrados sintomas afetivos, né, como tristeza, culpa, vergonha, raiva, ansiedade, sintomas motivacionais, né, que é o desânimo, pessoas assim que não têm vontade, né, de nada, não tem iniciativa, ela se vê completamente dependente, né, principalmente dependente do parceiro. Sintomas cognitivos, né, de indecisão, de autocrítica, falta de concentração, ela não consegue se concentrar. Então, pessoas, por exemplo, que vão fazer um curso e você vê aquela pessoa lá, assim, ela tá sempre meio que absorta, ela não consegue se concentrar, ela não consegue vivenciar aquelas experiências. Então, também são sintomas cognitivos. Sintomas comportamentais também, que é a passividade, né, a evitação. São pessoas, como eu disse, elas não têm muita iniciativa para fazer as coisas, né? Elas estão sempre naquela defensiva. E as pessoas que não entendem esses sintomas e que muito dificilmente pode, de repente, diagnosticar como uma violência que essa mulher esteja sofrendo, pode pensar que são pessoas assim que não querem, não têm iniciativa, não querem nada, né? E por quê? Porque são pessoas que elas estão vivenciando esses sintomas. E sintomas fisiológicos, né? De insônia, perda de apetite, como eu disse, o sintoma da depressão. Então, quem vivencia a violência psicológica, ela pode vir a ter, então, todos esses sintomas aí. Então, agora nós vamos passar a falar um pouquinho sobre o que fazer, né? Então, aspectos legais, o que fazer numa situação dessa. Você se depara, então, com uma vítima de violência doméstica. Hoje, no Brasil, agora nós vamos ter o aspecto legal. O que nós temos em termos de lei, em termos de direito, né? E o que uma vítima de violência doméstica, então, tem a seu dispor hoje dentro da nossa legislação. Aí eu coloquei, então, para vocês a Lei Maria da Penha. Né? Até 2006, nós não tínhamos uma lei específica para procedimento relacionado ao atendimento de uma vítima de violência doméstica. Aí as pessoas me perguntam, mas então agora é tudo na Lei Maria da Penha. Não, nós temos o Código Penal. Então, o Código Penal é que define quais os crimes, né, que são praticados. A Lei Maria da Penha, ela não veio definindo crimes. Então, isso é importante esclarecer. A Lei Maria da Penha não define crime nenhum. Ela define a forma como vai ser trabalhado, né, quando uma vítima, então, é vítima de algum crime, né, cometido com violência doméstica. Então, ela define tramitação. Salvo o artigo 129, que foi mudado, né, e foi acrescentado um parágrafo 4º, a lei ela só faz referência a essa mudança, mas ela não define outros crimes. Então, hoje as pessoas pensam, tem algumas pessoas que imaginam que a Lei Maria da Penha veio definindo crimes de violência doméstica. Na verdade, não. Ela veio apenas para definir trâmites e procedimentos quando esses crimes que estão lá no Código Penal forem praticados com violência doméstica. Então, tá aí. Define a violência doméstica. A lei, da mesma forma como ela como foi definida lá na Convenção de Belém do Pará, o que é violência contra a mulher, a Lei Maria da Penha definiu o que é uma violência doméstica. Então, qualquer ação ou omissão baseada no gênero que cause morte, lesão, sofrimento físico, sexual, psicológico, dano moral, material a uma mulher. Isso praticado na unidade doméstica, praticado na família, e aí família engloba toda a parentela daquela vítima. Então, é um sobrinho? Vale. É um tio? Vale.
É um padrinho? É o sogro? É o ex-sogro? É o genro? Né? O namorado da minha filha? Todos esses aí são encaixados na figura da Lei Maria da Penha. E na relação íntima de afeto. Ah, mas só relação íntima de afeto? Só convivência? Só casamento? Não. Namorado, ex-namorado, pessoa com quem você se relacionou e uma vez e veio a ficar grávida e teve um filho. Ah, mas eu só relacionei uma vez e tivemos um filho. Também cabe a Lei Maria da Penha. Nós atendemos na Delegacia Especializada da Mulher com Lei Maria da Penha. Então, aí nós vemos a seguir quais seriam as formas, né, de violência doméstica. Então, de acordo com a Lei Maria da Penha, foram definidas formas de violência doméstica. Essas formas seriam a violência física, a violência psicológica, a violência moral, sexual e a patrimonial, que é a violência que, na realidade, é uma violência que existia no Código Penal, mas ela é uma novidade em relação à feitura de procedimentos de inquérito policial. Então, a violência física, ela está presente, por exemplo, lá no Código Penal, quando a gente trata das lesões corporais, da tentativa de homicídio. Então, é uma violência física contra a mulher. Veja bem que no caso da lesão corporal, a gente tem que entender que é aquela agressão que deixa marca, que deixa vestígio. Então, todas as vezes que você verificar uma vítima de violência doméstica, que ela conta para você, olha, eu fui agredida, mas ela não tem marcas pelo corpo, então ela pode ter sofrido o quê? Uma injúria real, um outro tipo de violência que não a lesão corporal. A lesão corporal, ela sempre vai deixar um vestígio, uma marca, uma cicatriz. Isso significa que uma vítima de violência física, de lesão corporal, ela tem sempre que passar por uma perícia médica. Senão, não tem condição de depois, lá a posteriori, ser provada, né, essa materialidade, ou seja, provado que esse agressor realmente cometeu o crime contra a vítima. Então, para uma vítima de lesão corporal, ela tem que entender que ela precisa denunciar e ela precisa passar por um exame pericial e, geralmente, esse exame pericial, que é o pericial oficial, ele é feito no IML. Então, todas as cidades hoje no estado de Mato Grosso, né, que hoje uma vítima precise tenho que fazer uma denúncia contra o meu marido. Ela tem que entender que ela precisa procurar uma delegacia, pegar uma requisição pericial e fazer esse exame no IML. Ah, doutora, supre, como que nós vamos suprir a falta desse exame no IML? Muitas vezes a vítima ela foi atendida numa rede de saúde, num hospital particular naquele momento, né, que ela foi lesionada. Então, pode vir, né, a suprir com um laudo médico, com um atestado, né, um laudo que identifique as lesões sofridas. Né? Não basta, nesse caso, apenas um atestado de atendimento. Teria que ter um laudo explicando quais foram as lesões que essa vítima então teve naquele momento daquela agressão. Aí nós temos, então, a violência psicológica, né, que é vista como as ameaças, né, lá no Código Penal, os constrangimentos, constrangimento ilegal, porque o constrangimento moral, gente, que é aquele constrangimento que a vítima diz assim, olha, ele me faz passar vergonha porque ele tá me traindo e todo mundo na rua tá sabendo, eu tô me sentindo envergonhada. E isso não é crime. Isso não é. Esse constrangimento que a vítima tem em caso dela ter vergonha, não é constrangimento ilegal, que é aquele crime de constrangimento onde a vítima ela é compelida, ou seja, ela é obrigada a fazer alguma coisa que a lei não obriga ela a fazer. Ou a fazer algo, né, ou a deixar de fazer algo que a lei muitas vezes desobriga e esse homem está fazendo uma chantagem para que ela faça. Um exemplo disso são os casos de separação em que o homem resolve vender a casa e fazer com que a mulher assine. Então, olha, você assina aqui a transferência do imóvel. E essa mulher, ela, de repente, ela não quer vender a casa. De repente, ela quer continuar ali. E ele, então, ele força, ele obriga ela a vender, ele obriga essa vítima, então, a assinar um contrato de compra e venda da casa. Ou naqueles casos em que o autor ele põe a vítima para fora de casa, né? Ele mesmo faz a mala e joga a mala dela na rua ou coloca ela simplesmente e muda a chave.
Então, nesse caso, nós estamos falando de constrangimento ilegal. E aí, isso se trata de uma violência psicológica, como está escrito. E aí nós temos também a figura da violência moral, que é uma violência que ela é muito propagada, muito conhecida, porque geralmente é o início do ciclo da violência, né? Que é aquele momento em que a vítima, muitas vezes ela não foi agredida fisicamente, mas ela está já moralmente para baixo, né? Aquilo que nós chamamos de a baixa autoestima da vítima, sempre proporcionada por aquela sensação que ela tem de desvalorização por parte do autor. Então, esse agressor, esse companheiro, começa a desvalorizar essa vítima. Olha, você não serve para nada. Olha, quando eu te tirei da casa da sua mãe, eu fiz um favor, né? Olha, você vai estudar de novo? Mas como você quer estudar de novo? Você não vai conseguir sair dessa, não vai conseguir passar. Você é burra. E começa, então, aquela desvalorização. Ou seja, é o momento das injúrias, das difamações. O que seria essa difamação? É ele, então, chega numa roda de conversa de amigos e começa a falar mal de você. Olha, eu já paguei várias plásticas para essa mulher e ela não endireita, né? Ou olha, você tá vendo como ela precisa? Essa daí nem plástica dá conta dela. Ou seja, ele começa a difamar, ele começa a falar mal de você, da vítima, como mãe, como mulher. Então, são as difamações. Isso é a violência moral. E hoje, um dos tipos de violência que mais tem mexido com as vítimas, né? É esse tipo que deixam as mulheres com uma autoestima mais baixa. E os reflexos que nós sentimos, né? No profissional dessa mulher, né? E naquilo que ela pode apresentar, muitas vezes, de produtividade. E por quê? Porque ela está sendo desvalorizada dentro da casa dela. E aí nós temos também a violência sexual. A violência sexual, ela é bem difícil. É bem dolorido, porque a violência sexual, ela traz ali, dentro desse tipo penal, tanto a violência física, quanto a violência psicológica. Um agressor, um companheiro que estupra a sua esposa, a sua companheira, a sua namorada, esse agressor, ele está usando tanto de uma violência física, porque essa mulher, ela não quer, né, o estupro. Ele é algo que é não consentido, uma relação sexual não consentida. Então, com certeza, ele está tomando para si o corpo daquela mulher, ele está violando o corpo daquela vítima e, muito provavelmente, sobre uma ameaça, né? Que é a violência psicológica. Então, aí, nós entendemos que seja a forma mais cruel de violência, né? Que seria a violência sexual na figura da violência doméstica. E muitas pessoas hoje me perguntam, mas existe estupro no casamento? Sim, né? Até 1940 nós tínhamos um código em que a mulher era propriedade do marido. Mas hoje, né, graças a Deus, a nossa sociedade andou mais um pouquinho. E aí nós temos hoje a figura do estupro podendo ser cometido também no ambiente doméstico. E nesse caso, a vítima pode também procurar uma delegacia, registrar uma ocorrência e fazer todos os procedimentos relativos, então, à Lei Maria da Penha. E, por último, a violência patrimonial. Essa violência patrimonial, antes da Lei Maria da Penha, não existia a possibilidade de nós, uma autoridade policial, fazermos um inquérito policial. Então, uma mãe que era furtada pelo filho, usuário de droga, que chegava dentro da casa, pegava os objetos dessa mãe e levava para uma boca de fumo para vender, ela não podia fazer nada. Ela podia simplesmente registrar uma ocorrência, mas esse agressor, esse filho, ele não seria processado por aquela conduta. Hoje não. Hoje, a Lei Maria da Penha, ela coloca, né, como definição de violência a violência patrimonial também. Então, a vítima que ela hoje é vítima de uma apropriação indébita, de um estelionato. Nós temos aí casos de namorada que conhece, né, o namorado, há poucos dias ele de repente aplica um golpe nessa namorada. Ah, me empresta o cartão, eu vou te pagar. Vai, faz várias compras com o cartão de crédito dessa pessoa, ou de repente faz essa pessoa comprar em nome dela, faz empréstimos em bancos, de repente some. E aí? É violência doméstica? É violência doméstica. Na figura de quê? Estelionato. Então, hoje essa mulher, ela pode representar
por uma violência patrimonial. E esse procedimento vai existir, né, como inquérito, como processo, né, na justiça. Então, aí são algumas, né, das formas, alguns dos exemplos dentro dessas formas de violência doméstica que está na, que a gente visualiza aí na Lei Maria da Penha. Esse quadrinho aí, ele saiu agora aí meio do foco, esse número aí de lesão corporal, mas é para mostrar aqui em Mato Grosso qual que é a nossa realidade, né? Então, hoje, a realidade nossa aqui em Mato Grosso é essa daí. Em 2017, nós tivemos esses números, né, de 2016 e 2017, de janeiro a setembro, e vocês podem observar que o número de violência, de ameaça, por exemplo, aí nós temos 14.338 casos de ameaças praticados contra vítimas, mulheres, 15.777 em 2017, no mesmo período, né, entre janeiro e setembro. Então, vocês percebam que em Mato Grosso ainda os principais tipos penais seriam a ameaça, a lesão e a injúria, né? Então, a ameaça seria o que ocupa o primeiro, né, índice aí no ranking de violência praticada contra a mulher. Mas é lógico que nós temos aí as tentativas de homicídios, estupros, os homicídios, né? Homicídios no mesmo período, né, em 2016, 64, 2017, 52. Hoje, já em 2018, nós estamos no mês de junho, nós já tivemos 38 casos de homicídio de mulheres, sendo que quase que 80% deles são de feminicídios praticados aqui em Mato Grosso. Então, hoje já se estuda maneiras de coibir a violência doméstica praticadas antes de chegar a esse último estágio, que é o feminicídio, por conta exatamente do enorme, né, grau de violência que está sendo praticada no estado de Mato Grosso. Aí nós vamos mudar então agora o nosso slide para o quadro de inovações trazidas pela Lei Maria da Penha. Isso é importante para quem vai ajudar uma vítima de violência, entender que a partir da Lei Maria da Penha, hoje nós temos algumas definições, algumas distinções, né, que até então, em 2006, nós não tínhamos. Então, a partir da Lei 11.340, ou a partir da Lei Maria da Penha, hoje, né, essa lei ela determina que a violência doméstica ela é praticada contra a mulher independente da definição sexual ou da orientação sexual dessa mulher. Então, se uma mulher hoje convive em união estável com uma outra mulher nas relações homoafetivas, ela também pode ser vítima de violência doméstica. Ela também, se for agredida, ela vai estar cobertada pela Lei Maria da Penha. Outra distinção é que a mulher hoje que procura uma delegacia para denunciar um agressor, ela não pode mais, se ela desejar desistir daquela representação, daquela punição, ela não pode mais voltar à delegacia e o delegado ou a delegada simplesmente arquivar aquele procedimento. Antes da lei, era assim, ela vinha na delegacia, representava, e se ela quisesse, a posteriori, não mais levar a efeito aquela punição, ela voltava e o delegado tomava a termo, né, uma desistência dela, uma retratação, e arquivava então esse inquérito. Hoje, essa vítima ela não tem mais essa possibilidade. Então, o que, que vai acontecer? Se ela volta à delegacia e diz, eu não quero mais representar contra o meu companheiro, eu voltei a conviver com ele, ou eu resolvi dar uma nova chance, nesses casos, o delegado ou delegada vai, então, determinar o interrogatório deste autor e aí, após todas as diligências feitas, encaminha-se esse inquérito ao judiciário e ao juiz quem vai marcar uma audiência para ouvir essa vítima a fim de que ela possa, então, estar esboçando essa manifestação em relação ao arquivamento do feito, tá? Então, não se pode fazer mais dentro da delegacia. Outra distinção é que, no caso hoje da Lei Maria da Penha, já não se tem mais aquelas hipóteses de que o agressor ele vai fazer pagamento de cestas básicas. Então, a punição existe em termos de pena, né? E não mais de pagamento de cesta básica. E uma coisa importante, principalmente para as mulheres que moram no interior do estado, é esse direito que toda ofendida, toda vítima tem de ser notificada dos atos processuais.
em especial quando do ingresso e da saída do autor do presídio. Então, você é que tem uma pessoa conhecida que foi vítima de violência doméstica, esse autor foi preso em flagrante, está lá na delegacia. Quando o juiz decide soltar esse agressor da cadeia, essa vítima, ela tem que ser a primeira a ser avisada, né? Ela tem que ser a primeira a ser intimada da soltura desse autor, até para que ela possa se preparar em relação, né, a de repente, se ela acredita que ele pode vir a praticar alguma coisa mais grave contra ela, contra a vida dela, ela já tem essa notícia de que ele está saindo, né, do presídio, está saindo da cadeia, ou no caso da medida protetiva. Assim que deferido, ela é a primeira pessoa que sabe, que tem que tomar ciência a respeito do deferimento da medida protetiva. E aí, em termos, inclusive, de falar em medida protetiva, procedimento, a gente já vai entrando, então, aí, em um questionamento que é muito feito em relação à violência doméstica, que é esse. O que é um termo de representação, né? Fala-se muito em, olha, a vítima tem que representar, a vítima tem que procurar uma delegacia, tem que fazer registro de ocorrência. Antes de tudo, tem que se entender o seguinte: naqueles crimes em que se precisa, em que se procede somente mediante a representação da vítima, não adianta essa vítima entrar num BO online. Hoje nós temos, né, registros de ocorrência virtuais, onde a vítima ela pode entrar no sistema da Polícia Civil, né? Você entra no site hoje da pjc.mt.gov.br, você pode registrar um boletim de ocorrência lá, né? De injúria, de difamação, de ameaça, salvo os casos daqueles que precisam de perícia, né? Então, nos casos de ameaça, violência psicológica, violência moral, você pode entrar e fazer online. Ah, já fiz a ocorrência, agora a polícia vai tomar conta. Não. Então, muitas vezes a gente tem vítimas que perguntam depois de ano, 2 anos, olha, o que foi feito? Do meu caso, eu registrei a ocorrência e fui para minha casa e acreditei que a polícia ia tomar conta. A polícia não vai instaurar um inquérito policial se a vítima não comparecer perante um delegado, não comparecer na delegacia e dizer, eu quero ser ouvida, eu quero que colha a minha representação, para que seja feito inquérito policial contra ele. Se você faz, se essa vítima faz apenas um boletim de ocorrência, esse boletim de ocorrência fica dentro do sistema ou dentro das delegacias, se é feito dentro de uma unidade, aguardando um prazo. E esse prazo, ele é um prazo decadencial, ou seja, assim que acontece o término do prazo, essa vítima perde o direito. Então, não se pode mais instaurar um procedimento. Então, o que é representação? Manifestação da vítima no sentido de desejar que o autor seja punido, seja processado, seja condenado pelo cometimento de um crime. E quando que isso é necessário? Todos os casos em que os crimes forem de ação pública condicionada. O que é isso, doutora? Você pega o Código Penal e lá você vai ver um rol dos crimes. E dentro dos crimes que existem no Código Penal, alguns desses crimes, após o artigo e a definição, se procede mediante representação da vítima. Então, todos aqueles crimes definidos no Código Penal, que esteja escrito que se procede mediante representação da vítima, são de ação pública condicionada, ou seja, precisa da representação da vítima. E o exemplo? Exemplos são esses: crimes de ameaça, crimes de estupro, por incrível que pareça, crimes de estupro praticados contra vítimas mulheres já maiores de idade, é necessária a representação da vítima. E aqui eu estou falando tanto de violência doméstica quanto violência praticada por terceiro, uma outra pessoa na rua. Então, precisa da representação da vítima, senão a autoridade policial não pode fazer nada, nenhuma diligência, não pode instaurar um inquérito. E isso, a vítima tem até 6 meses para fazer, que é procurar uma delegacia mais próxima da sua casa, se você não tiver na sua cidade a delegacia específica, que é a delegacia da mulher, procurar então a delegacia mais próxima para fazer. Ah, mas eu vou ser intimada para eu ir? Não. Em alguns casos, principalmente aqui em Cuiabá, que nós temos casos que são casos mais difíceis de você não fazer um atendimento, são casos mais complexos, a delegacia entra em contato com essa vítima. Então, casos de denúncias, por exemplo,
a delegacia tenha entrado em contato com a vítima, informado essa vítima do direito que ela tem do comparecimento na delegacia para poder ser ouvida. Agora, a autoridade policial pode obrigar a vítima a vir na delegacia para fazer essa representação? Não. Por quê? Porque a lei garante à vítima essa escolha. Então, a vítima ela pode escolher representar ou não. Agora, veja você que um crime de ameaça, por exemplo, ele é um crime que antecede, pode anteceder a uma lesão corporal, sim. Mas ele também pode anteceder a um homicídio. Então, hoje a gente tem os crimes de ameaça como um crime que tem uma pena menor, mas é um crime que pode vir anteceder um crime que é o último estágio da violência doméstica, né? Então, por isso que a gente precisa ter muita preocupação, né? E com vítimas de ameaça, por exemplo. E aí, em seguida, nós temos a questão aí das medidas protetivas, que é uma questão também muito debatida, muito questionada. As pessoas até hoje têm dúvidas a respeito da medida protetiva, se esse rol que está presente na Lei Maria da Penha é um rol exaustivo, e na verdade não é, tá? Então, a Lei Maria da Penha, ela tem lá definida um rol de medidas protetivas. Então, lá você vai ter rol de medidas que obrigam esse agressor, de medidas que propiciam direitos à vítima, né? Direitos mais imediatos. Então, dentro desse rol de medidas que a lei ali coloca, apenas como exemplificativo, nós temos lá o afastamento do lar, por exemplo, a proibição de aproximação e de contato com a vítima, né, ou com a ofendida, a prestação de alimentos, a obrigatoriedade de prestação de alimentos quando nesse relacionamento se possua filhos, e a separação e guarda também dos filhos quando a vítima ela decide que ela não deseja mais aquela situação, ela não deseja mais a continuidade daquele relacionamento, então ela já pode pedir. Vocês percebam que ela pede aquilo que ela precisa. Então, naquele momento, não se é questionado muito se aquilo que a vítima está necessitando é de aspecto da área civil ou da área penal. Então, quando uma vítima, por exemplo, diz, olha, meu marido possui arma em casa, eu quero que seja suspenso o porte de arma dele. Então, isso é de aspecto criminal. E ela quer uma pensão alimentícia para o filho, é aspecto da área civil. Mas todos esses aspectos ela pode vir a pedir dentro das medidas protetivas. E todo o rol, né, daquilo que ela precisar, daquilo que ela necessita, é feito então dentro desse pedido de medida protetiva. A autoridade policial tem 48 horas para encaminhar esse pedido da vítima ao judiciário. O judiciário tem mais 48 horas para poder então deferir, ou seja, concordar com aquele pedido que a vítima então está fazendo. É lógico que nós estamos falando agora também no estado de Mato Grosso inteiro, e nós temos cidades em que não possuem nem delegacia, né? Então a vítima ela vai ter esse trabalho de ter que procurar uma delegacia, uma cidade, né, que seja mais próxima a ela. Então, no seu município não tem uma delegacia, não tem uma delegacia da mulher, não tem uma delegacia municipal, mas tem uma delegacia municipal no município mais próximo. Então é nesse que você vai procurar para você poder fazer então o seu pedido de medida protetiva. Ah, mas eu cheguei lá e não tinha ninguém, disseram para eu voltar no outro dia. Você tem o direito de ser atendida no momento que você faz o registro de ocorrência. Você tem o direito de pedir que você seja atendida naquele mesmo dia, naquele momento que você está lá, para que você possa fazer o seu pedido de medida. Porque veja bem, essa medida protetiva ela tem até 48 horas para chegar, ou seja, 2 dias para chegar nas mãos de um juiz. Esse juiz ainda vai levar, né, no mínimo, os 2 dias que ele tem pela lei para deferir. Então, até esse autor ser notificado, de repente você pode levar aí um tempo de 5, 6, 7 dias. Né? Tem casos, situações aqui que nós acompanhamos de vítimas que chega a 15 dias. E talvez no interior você possa ter até uma realidade ainda um pouco pior, né? 30 dias. Então, essa vítima, ela, o quanto antes ela buscar ajuda, né, de uma delegacia para fazer esse pedido de medida protetiva, o quanto antes, com certeza, é melhor para ela, né? Então, aí,
Em seguida, nós passamos, então, para o assunto que eu acredito que talvez alguns de vocês venham a ter, e eu coloquei, elenquei aí realmente como dicas, né? Que seria aquele caso de você precisar falar, conversar, ouvir uma vítima de violência doméstica. Então, eu elenquei aí algumas dicas que nós utilizamos, inclusive, no caso da Polícia Judiciária Civil, para nós tentarmos passar para os profissionais que atendem, né, a vítima de violência doméstica, algumas dicas de como que você pode realizar uma oitiva solidária, ou seja, como que você pode fazer uma escuta ativa, algo que você não venha a estar, de repente, revitimizando. Né? Às vezes a gente atende uma pessoa, ou às vezes nós temos oportunidade de ouvir uma vítima de violência doméstica, e com nossas opiniões, ou da maneira como nós os portamos naquela nossa oitiva, nossa orientação, muitas vezes nós podemos estar revitimizando essa pessoa. Então aí nós colocamos algumas dicas, né, para que venhamos fazer então uma oitiva solidária. Primeiro, procure estabelecer uma relação de confiança com a vítima. É lógico que uma pessoa, uma mulher, que ela está passando por uma situação de violência doméstica, principalmente dentro da casa dela, se não for o ex-marido, se não for o namorado, um parente, um tio, um sobrinho, que são situações que elas conseguem definir melhor numa conversa com terceiros, mas se for a situação de violência doméstica praticada contra o marido, essa vítima ela está totalmente o quê? Fragilizada emocionalmente e ela tem receio de confiar. Então, você precisa adquirir a confiança dessa pessoa. Se você acha e acredita que você precisa conversar ou precisa dialogar, se você não tem, se você não conseguiu ter essa relação de confiança com ela, procure por uma outra pessoa que tenha, ou que ela tenha maior confiança para poder falar a respeito. 2, procure não julgar a pessoa que você está ouvindo. Todos nós temos limites, né? E nós temos limites, inclusive, grandes de cultura, né? Nós temos, cada um tem a sua religião, cada um tem a sua cultura, cada um tem seus pensamentos a respeito do mundo, do universo. E nesse momento em que você está ouvindo uma vítima, seja ela de violência sexual, seja ela de violência doméstica, ou de violência de gênero, qualquer outra de violência de gênero, o julgamento que você faz pode se transformar no maior obstáculo para a comunicação com essa pessoa. Então, vamos nos despir dos nossos julgamentos, dos nossos pré-conceitos, né? Todos nós temos nossos pré-conceitos, conceitos que nós já temos formulados a respeito do mundo, a respeito das coisas. Mas nesse momento que você, de repente, resolve dialogar com uma vítima, ouvir essa pessoa, você tem que despir disso daí, né? E deixar de lado. 3, não pressuponha, né? Então, não comece a querer passar na frente da vítima. Então, procure ouvir, né? Procure primeiro compreender o que ela vai falar para você, escutar realmente, abrir os ouvidos para você escutar. Não tente adivinhar. A vítima chega para te contar alguma coisa e você, não, já sei, fez isso, isso. Deixa ela contar o que ela tem para contar para você. Não atropele, né? 4, não paternalize a vítima. Nós temos a mania, né, de querer carregar em nossos ombros o problema, né, do outro. E muitas vezes você se identifica com aquele problema, se identificou por alguma razão, por alguma simpatia, e tende a paternalizar a vítima, querer solucionar os problemas, né? Você está dentro de uma escola, de repente, atendendo uma aluna, gosta muito daquela aluna, e você tende a querer vencer por ela. Então, não tente fazer aquilo que é o papel dela, né? E ao invés, então, de você ajudar a encontrar a solução, você quer carregar o problema dela. Isso não se pode fazer. 5, cuidado com as informações incorretas. Nunca faça falsas promessas, ou seja, quando a gente não tem informação, muitas vezes a falta de informação faz com que nós possamos sair falando coisas, né, que muitas vezes não são aquilo que realmente é direito dessa pessoa. Quando a gente está tratando de violência contra a mulher e violência doméstica, principalmente aqui no âmbito do nosso estado, nós temos uma deficiência
em atendimento. Por quê? Porque nós só temos 6 delegacias hoje dentro do estado. Porque nossas delegacias municipais, elas ainda estão carentes de núcleos de atendimento exclusivamente só para mulheres. Então, muitos desses municípios hoje, a maioria deles, não possui uma casa de abrigamento, uma casa de amparo. Então, às vezes, você quer fazer com que aquela vítima saia daquele ciclo de violência, né, dando para ela esperanças, né, que muitas vezes podem se tornar como informação falsa. Ah, você vai conseguir, você vai chegar na delegacia, você vai ser atendida, acabou, sua vida vai mudar a partir de hoje. E essa vítima chega na delegacia e percebe que ela apenas entrou, que aquilo é apenas uma porta de entrada para um procedimento que ainda vai levar tempo. Então ela passa, de repente, ela se desmotiva, né? Porque aquilo, tudo que ela imaginou, quando ela chega ali, não é. Então, nunca faça, né, falsas promessas de dizer coisas que você, de repente, sabe que lá na frente não vão acontecer. A próxima questão é: respeite as limitações da vítima. Muitas vezes, aquela pessoa que você está tentando acolher, tentando ouvir, tentando orientar, tentando ajudar, ela não quer ser ajudada naquele momento. Muitas vezes você vai orientar, olha, eu acredito que você pode procurar uma ajuda na delegacia, olha, por que que você não procura o CREAS do município, tem um assistente social? E aí ela fala para você, olha, eu acho que eu vou dar mais uma chance para ele. Não é você que vai dizer para essa mulher, por favor, não faça isso, respeite os limites dela e a vontade dela. E 10, lembre-se de transmitir à vítima a segurança de um bom ouvinte e que você pode entender o que ela está vivenciando. Então, demonstre para essa pessoa que você realmente está escutando, que você realmente está entendendo, que você realmente quer ajudar essa pessoa. Essa sensação de segurança, de que ela tem alguém ali do lado dela, que está ao menos escutando, para essa vítima de violência, é muito importante. Então, aí eu coloquei um resuminho que o desafio é ser capaz de demonstrar afetividade, né, para essa vítima, sem se envolver demasiadamente no sofrimento dela, né? Então, esse é o desafio. Você tem que demonstrar que você está ali, que você está preocupado, mas ao mesmo tempo, sem se envolver com, ou seja, manter uma distância, né? Mas uma distância que você consiga também transmitir para ela a simpatia, aquele desejo, aquela vontade de ajudar. Esse seria, então, o grande desafio para alguém que quer hoje fazer essa ajuda a uma vítima de violência doméstica, né? E aí nós também colocamos, para você que hoje já está lidando com algum atendimento, que já conhece alguma pessoa, alguma vítima que está nesse rol de violência psicológica, de violência física, nós colocamos aí algumas perguntinhas de como você pode, de repente, medir o grau, a gravidade desse risco que essa pessoa está correndo, né? Isso aí é apenas um exemplo. Nós colocamos esse exemplo em relação a pessoas que já estão vivenciando uma situação de violência. Então, uma pessoa que já vivencia situação de ameaça, por exemplo, de constrangimentos dentro do lar. Então, nós não não consideramos o risco zero, ou seja, a pessoa que não vivencia violência, sim aquelas que já estão vivenciando a violência. E aí, no caso, nós colocamos um gráficozinho aí com algumas perguntas. Então, por exemplo, a pessoa que está hoje vivenciando a violência doméstica, você pergunta para essa pessoa, olha, o seu companheiro, ele usa faca, né? No interior, as pessoas, assim, em situações mais rurais, geralmente tem homens que já andam com uma peixeira, né? Então, olha, o agressor, ele usa uma faca com ele, é lógico que dentro de casa a pessoa tem faca, né, ali à mão, né? Mas você responde a esse questionamento, então, né? Ele já usou essa faca com você ou com outras pessoas? Se essa vítima responde que não, então você está ainda numa situação de médio risco, né? Então, ah, tá, ele não utiliza faca, nunca pegou uma faca para mim. Se essa vítima responde, olha, ele tem uma faca lá, ele anda com essa faca, ele anda armado, sim, com uma peixeira, sempre com essa faca. Aliás, ele dorme com essa faca embaixo do travesseiro, mas ele nunca apontou a faca para mim. Essa mulher já está numa situação de alto risco, né?
E aí, se ela diz, então, ela responde que, no caso, ele utilizou essa faca já para ameaçar ela, seria uma situação de risco extremo para essa vítima. Né? Uma outra pergunta. O agressor, ele já foi preso? Né? Ele tem medo? Ele tem medo da polícia? Ele tem medo da justiça? Ele não gosta muito desse negócio de processo? Fala com ele de delegacia? Ele já se sente atemorizado? E a vítima responde, não. Ele nunca foi preso, mas ele tem medo, ele nunca teve BO, nunca registrei, ninguém nunca registrou nada contra ele, mas ele tem medo, ele não gosta de delegacia, ele não gosta de ter alguma coisa na ficha dele. Então você está numa situação de médio risco, ou seja, esse agressor está te agredindo, ele está te xingando, está te ameaçando, mas ele tem medo da polícia. Então ela tem uma situação de médio risco. Se esse agressor, ele é do tipo que a vítima vai dizer, olha, a polícia já até veio aqui em casa, mas aí ele conversou com a polícia, não levou ele preso, eu no dia, não sei, não entendi por quê, que não levaram ele para a delegacia. Então, assim, ele não tem medo não, ele até conversa com os policiais. Nesse caso, a vítima já está, então, em alto risco. E aí o risco extremo seria aquele caso em que o autor ele já foi até preso. Né? Ah, ele já foi preso e ele voltou mais agressivo ainda quando ele saiu da cadeia, chegou em casa, piorou as agressões. Então, essa vítima está em risco extremo. Uma outra pergunta, né, a ser feita. Ele ameaçou, né? Ele já ameaçou você caso você deixasse a casa, caso você deixasse o relacionamento. Ele ameaça de fazer alguma coisa se você sair da casa, né, e separar. E aí essa vítima, então, se ela responde que ele nunca ameaçou, caso ela deixe, né? E às vezes até situações de homens que até diz para a mulher, olha, né, vai embora mesmo, né? Ó, xinga a mulher todo dia e chega uma hora que ele fala, olha, você não presta para nada, vai embora. Essa daí, ela está numa situação de médio risco. Aí se ela diz, essa vítima diz, olha, ele diz que ele poderia fazer alguma coisa se eu saísse de casa. Ou aqueles que dizem assim, olha, se você me deixar, se você largar de mim, eu não sei o que eu posso fazer. Quer dizer, ele não foi claro, mas ele disse que poderia fazer algo que ela não entende o que quer que seja esse algo. Ela já está numa situação de alto risco. E se ele diz, né, como no caso, olha, eu vou te matar, situações que as vítimas dizem, olha, eu tive que correr dele numa outra ocasião, me esconder na casa de familiares, ele foi atrás, ele agrediu fulano para saber onde é que eu tava. Essa situação é de um risco extremo. Né? E por último, nós temos aí uma outra pergunta, que seria, você já tentou deixá-lo? E o que que aconteceu? Situações de mulheres que já tentaram sair desse relacionamento, mulheres que vivem praticamente em cárcere privado e tentam fugir, tentam sair do relacionamento. Então, se essa mulher diz, olha, eu já tentei me separar e ele, na verdade, ele não ligou muito não. Eu acho que, na verdade, ele ia até ficar contente se eu saísse de casa. Então, ela não está em risco de morte, né? Veja bem que esse risco, gente, é risco de morte. Se é um caso em que ela diz para você, olha, eu saí da minha casa, já tentei sair da minha casa, aluguei um outro imóvel, eu saí da minha casa, fui morar com a minha mãe, mas aí ele veio, pediu perdão, disse para tentar novamente, né? Aí ele veio, ou de repente, olha, ele veio na minha casa, ele não aceitou, ele foi me buscar lá na casa do meu parente, na casa da minha amiga, eu não quis voltar para casa e ele me pressionou até que eu voltasse, ele rasgou minhas roupas, ele quebrou meu para eu voltar para casa. Ou seja, ele já está te pressionando essa vítima para voltar. Então aí você tem um alto risco. E no risco extremo, né, é aquele caso em que ela fala, olha, eu tentei fugir de casa, tentei sair de casa, mas ele veio, ele me pegou, ele me botou de volta dentro da casa, ele bateu em mim, ou foi lá na casa da minha mãe, me bateu e trouxe de volta, arrastada para dentro da minha casa. Essa pessoa está no risco extremo de morte. Então, essas só são algumas perguntas, né, que ensejam algumas situações para quem está atendendo. Ou seja, se você já tem alguém que você conheça, que você está atendendo, que você está vivenciando já, né, junto com essa pessoa, situações que você pode estar trazendo a ela essa orientação de que, olha, você já está num risco acentuado dele fazer alguma coisa contra a sua vida, certo?
E algo que me foi pedido, né, solicitado, quando nós viemos aqui fazer essa explanação, era falar um pouquinho com vocês a respeito da rede de enfrentamento e atendimento. Então, até coloquei aí que quando a gente fala em rede, serviços de rede, a gente tem que entender que no caso de violência contra a mulher existe uma rede de enfrentamento e uma rede de atendimento. E essas redes, elas são distintas, né? Então, a rede de enfrentamento, ela é aquela definida pela Secretaria de Políticas para as Mulheres, né, que engloba aí todo o serviço amplo de violência contra a mulher. Então, ela vai ter, na rede de enfrentamento, nós vamos ter tanto instituições públicas quanto instituições privadas, ONGs, que fazem esse enfrentamento da política, né, do enfrentamento da violência contra a mulher dentro do nosso país. E a rede de atendimento, ela já sugere algo mais enxuto que faça parte dessa rede de enfrentamento. Então, a rede de atendimento, ela é um eixo de assistência, um eixo de atendimento, de primeiro atendimento, primeiro socorro dessa vítima. Geralmente, são aquelas assistências, como assistência social, assistência da saúde dentro do município, o CREAS, o CRAS dentro do município que você possa estar, a delegacia de polícia, se for o caso, né? Ou um batalhão da PM, uma base comunitária dentro do local em que você esteja. Então, é uma rede que faz o primeiro atendimento da vítima. Então, essa é uma rede de atendimento. Restringe-se, então, a serviços especializados e não especializados também. Então, é o caso, por exemplo, do CREAS. Às vezes, o CREAS do seu município, ele atende demanda de todo o município, não necessariamente só de violência contra a mulher. Mas a vítima, ela pode recorrer a uma assistente social, né, do município, para poder pedir uma ajuda em relação ao enfrentamento daquela violência que ela esteja passando, né? E aí, em seguida, a gente até pode passar aqui, isso aí é o resumo, que é o que eu disse, então, a rede de atendimento é parte de uma rede de enfrentamento à violência contra as mulheres. Então, em seguida, nós temos aí alguns casos, né, que são de centros, né, de saúde, de serviços de saúde, que podem fazer parte dessa rede de atendimento. Seriam, então, as delegacias especializadas, porque aqui em Mato Grosso nós não temos centro de referência de atendimento. Nós temos em outros estados centros de referência, mas estado de Mato Grosso não tem. Nós temos aqui delegacias especializadas. Então, esses seriam as delegacias, as casas-abrigos, ou seja, as casas de amparo, que alguns municípios, né, principalmente municípios maiores, temos as casas de abrigo, casas de amparo, os núcleos da defensoria, mas hoje, núcleos de defensoria, eu posso dizer para vocês, núcleo de defensoria específica para atendimento da violência contra a mulher só existe aqui em Cuiabá. Dentro do estado, nós estamos aí com um déficit muito grande de defensores dentro dos municípios, então nós não temos esses serviços especializados, né, nas defensorias. Mas temos os serviços de saúde, as perícias, né, os centros de educação e reabilitação de agressores também funcionam como um serviço, mas nós não temos essa experiência aqui em Cuiabá feita de forma autônoma. Existe um trabalho realizado pelo Poder Judiciário, mas não um centro em si, né? Desculpa. E aí nós temos lá um serviço em Barra do Garças, né? Que é uma rede de atendimento que funciona. A rede que melhor, aliás, funciona dentro do estado de Mato Grosso é a rede de frente do município de Barra do Garças, que é exemplo para o mundo, né? Exemplo para o Brasil, exemplo para o mundo, né? Ganhou prêmio internacional, inclusive, né, de combate à violência contra a mulher, pelo dinamismo que eles têm, pela forma como eles atendem, né, as vítimas de violência dentro de Barra do Garças, através desse processo de rede, né, que é realmente esse atendimento e a articulação de todos os segmentos que compõem a rede. E aqui eu trouxe alguns documentos que são produzidos dentro da delegacia, para vocês entenderem melhor como que a delegacia trabalha em rede aqui em Cuiabá. Então, ali, quando a vítima ela faz um pronto atendimento, todos aqueles documentos são feitos no momento do atendimento dessa vítima. Então, ela recebe
uma nota de ciências, ela faz o termo de representação, ela recebe uma requisição, que é o encaminhamento dela para um IML. Ela recebe um encaminhamento para o CREAS, que é o atendimento da assistência social. Então, aquilo que ela precisa na área da assistência social do município, ela vai ser atendida no CREAS e a gente faz esse encaminhamento. Se ela precisa, por exemplo, fazer uma retirada de pertences, nós fazemos esse acompanhamento dela até o imóvel, o domicílio, para poder fazer essa retirada. E se ela, de repente, ela fala, olha, eu estou com medo de voltar para minha casa e eu preciso de um abrigo. Então, nós fazemos o encaminhamento dela à casa de amparo. Pegamos os pertences dessa vítima e levamos ela até a casa de amparo. Então, a forma da Delegacia da Mulher em Cuiabá trabalhar em rede seria nesses casos. Hoje, além desses que estão aí, nós fazemos também encaminhamento para o programa Emprega Rede, né? Que é um tipo de programa em que as mulheres que chegam à delegacia, muitas vezes elas não têm, elas dizem, olha, eu preciso de um emprego, não tem emprego, querem, tem a necessidade de voltar ao mercado de trabalho, nós fazemos, então, esse encaminhamento para esse programa Emprega Rede aqui no município. Bom, aí eu coloquei um fluxograma, então, né, do que seria essa rede. Né? Nós temos ali as DEANs, que são as Delegacias da Mulher, no centro. Então, a vítima que busca como porta de entrada uma delegacia, ela vai, então, né, ter ali feito o procedimento dela, que é o procedimento penal, e vai originar ali o boletim de ocorrência, que é essa sequência em linha reta aí, né, que vem para o inquérito policial ou outros procedimentos criminais. E esse inquérito policial ele é realizado dentro da Polícia Civil com todos os meios de investigação que nós temos, que está aí, a produção de provas, investigações, as diligências. E ali do lado esquerdo, nós temos então o serviço de atendimento. Esse ali, serviço de atendimento, seria então a nossa forma de trabalhar em rede, que são esses encaminhamentos que nós fazemos, tanto para a área de saúde, como para a área da assistência social, uma casa-abrigo. Se tivéssemos um centro de referência, seria para o centro de referência. E alguns outros serviços. Aqui em Cuiabá, nós encaminhamos a vítima sempre para o Hospital Júlio Miller, né? Casos de violência sexual, por exemplo. Essa vítima ela tem que ser atendida. Então, a delegacia aqui em Cuiabá possui, né, um sistema de pronto atendimento, inclusive à noite, para o caso de vítima de violência sexual. Então, para levá-la já, né, de imediato ao ML, em seguida ao Hospital Júlio Miller, para as profilaxias dessa questão da violência. Então, ali do lado esquerdo, nós temos o que seriam esses encaminhamentos. Agora, se você me pergunta, doutora, o estado de Mato Grosso inteiro, nós temos esse trabalho em rede dentro dos municípios? Não. Hoje, a Secretaria de Segurança Pública, ela tem tentado, né, nós temos uma câmara temática em discussão dentro da Secretaria de Segurança, justamente visando padronizar esse atendimento para o interior do estado. Ou seja, padronizar como que seria feito o atendimento de uma mulher vítima de violência doméstica num município que não tenha delegacia especializada. Como que deveria ser feito? O que que uma delegacia deveria fazer e quais os encaminhamentos que deveriam ser adotados? Por enquanto, o que nós temos são as delegacias municipais que fazem esse atendimento, né? Como eu já expliquei anteriormente, o caso das medidas protetivas, encaminha para o judiciário. Mas uma mulher, por exemplo, que precisa de uma casa para se abrigar, ela não tem, porque na maioria das cidades não tem uma casa de amparo. Então, é deficiente dentro do interior do estado essa questão do posterior, do que fazer após a denúncia. Então, você que quer ajudar uma vítima de violência doméstica, o que que você pode oferecer para essa vítima? Dentro, hoje, do estado de Mato Grosso, onde não existe delegacias da mulher ou casas de apoio, é muito difícil você oferecer para ela uma esperança dela sair desse ciclo de violência. O que você pode contar, o que você pode dizer, informar é, olha, você pode registrar uma ocorrência, você pode procurar se abrigar na casa de alguém próximo, mas você não pode oferecer para ela o aparato do Estado. Porque o Estado hoje, né, dentro de municípios onde não existe a Delegacia da Mulher, não tem essas alternativas para ela vencer utilizando o aparato do Estado. Certo? Infelizmente. Então, e aí, finalmente, a gente colocou aí alguns dados do nosso anuário, né? Para vocês terem uma ideia da quantidade de procedimentos que são feitos só aqui na capital. Nosso anuário de 2017 da delegacia,
hoje está disponível também no site da Polícia Judiciária Civil, para quem quiser acessar. Ele lá, se você desejar verificar, ele demonstra então o perfil dessa vítima atendida na Delegacia da Mulher, né? O perfil tanto de escolaridade, cor, né? Nós traçamos assim alguns aspectos desse perfil. E aí eu só trouxe alguns números para vocês entenderem como nós atendemos mulheres dentro da delegacia aqui em Cuiabá. Foram 22.904 procedimentos. Só de inquéritos instaurados de violência doméstica, apenas de violência doméstica, foram 2.853 casos, né? Com 2.122 inquéritos concluídos e remetidos à justiça. Só de medidas protetivas foram 1.601 mulheres pedindo medida protetiva dentro da Delegacia da Mulher. E nós encaminhamos 134 casos de descumprimento de medidas. E hoje nós temos, graças a Deus aí, uma lei que torna o descumprimento de medida crime. Então, o homem que hoje tem lá uma medida protetiva em vigor e ele volta a denigrir a imagem dessa mulher, volta a ter contato com essa mulher, volta a ameaçar, cometer algum crime, ele surge aí em outro crime de descumprimento de medida protetiva passível de que aquele juiz possa decretar a prisão preventiva desse autor. Então, só aqui em Cuiabá, nós encaminhamos 134 casos desse tipo, em que a vítima volta na delegacia para poder esclarecer que as medidas estão sendo descumpridas, né? Então, por isso que a gente até comenta muito essa questão de que é necessário que nós possamos estar prevenindo o quê? Fazendo essas campanhas, alertando, no caso da violência doméstica, para que não se chegue ao último estágio da violência doméstica, que é o homicídio, né? Por último aí, eu quero deixar para vocês uma frase, né? Que é de um autor desconhecido, mas eu gosto muito. E diz o seguinte: o caráter e a inteligência podem impressionar as pessoas, mas é o amor que damos a alguém que nos faz brilhantes e inesquecíveis em sua vida. Porque o amor torna as pessoas indispensáveis. Assim, se você quiser acender um sorriso, iluminar o coração, acordar esperança em alguém, precisa se lembrar de uma coisa. As pessoas se alegram com sua inteligência, apreciam o seu caráter, mas precisam mesmo é do seu amor. Então, todos vocês que estão me assistindo ou que vão ainda me assistir em algum momento de suas vidas e queiram ajudar o próximo, queiram ajudar alguma pessoa que você conheça, que esteja nessa situação de dificuldade, lembre-se sempre que o amor é a principal coisa que nós temos que ter em nosso coração para a gente poder, então, ajudar, para a gente poder passar alguma motivação para essas pessoas que tanto precisam. Por último, eu vou deixar aí para vocês os telefones na tela, telefones úteis da delegacia, tanto da Delegacia da Mulher aqui de Cuiabá. Nós temos delegacia especializada em Várzea Grande, em Rondonópolis, em Cáceres, em Barra do Garças, em Tangará da Serra. Só são 6, né, dentro do nosso estado de Mato Grosso. Nós temos campo em todos. Que bom ouvir dizer que agora que vocês têm campo em todas essas cidades, né? Uhum. E se porventura alguém tiver alguma dificuldade, alguma questão, como eu disse no início, né? Que queira alguma explicação a respeito, pode estar passando aqui então, né? Para que a gente possa estar encaminhando a resposta por e-mail, de alguma outra forma, facilitando para vocês, então, as questões de esclarecimentos. Muito obrigada, fiquem todos com Deus e tenham uma boa sorte naquilo que vocês determinarem a fazer. Obrigada.